Bom dia, Guanabi. Bom dia, Denilson. E de forma muito especial, bom dia, Carla Viviane. É um prazer ter você aqui na TV Conexão, no programa Bom Dia com Latinha. Sou eu quem agradece esse convite, né? Falar um pouco daquilo que a gente realiza como Camu é muito importante. Bom dia a todos os ouvintes da TV Conexão. Fique aqui com a gente, vocês vão gostar. Ó, hoje é dia de sexta-feira, Carla, e a gente procura que sempre no dia de sexta-feira, está encerrando a semana, né? E temos aí pela frente o sábado e o domingo, Sim. certo? A gente sempre procura ter um programa muito light, um bate-papo. E eu, curiosamente, eu estava falando para você aqui nos bastidores, eu assisti atentamente no dia 8 de março de 2019, na casa do Dona Edé, antes do período do Covid, a roda de mulheres naquele dia de atividade, que estava como secretário Paulo Costa. E eu falei da minha curiosidade que eu tinha de fazer uma entrevista com o Carla. Era um sonho de fazer uma entrevista, porque eu conheço o seu trabalho. E também ficava muito curioso sobre a roda de mulheres, né? Aí eu quero começar aqui, primeiramente, você falando um pouco de você, porque eu estava achando que você era de Montes Claros, mas você está me falando que é de Belo Horizonte, mas bebeu a água do beija-flor e aí a coisa terminou, virou guanabiense, né? Então, meu nome é Carla Viviane, gente. O primeiro amor da minha vida, na verdade, foi a dança. Eu sou bailarina. Quando eu vim para Guanambi, eu trouxe o balé clássico. Tenho várias alunas aqui, muita gente que. E aqui é uma cidade. Beber a água foi muito de acolhida, sabe? As pessoas me acolheram muito bem. Até hoje eu sou muito bem recebida aqui. Sou cidadã guanambiense. E depois disso eu fiz várias coisas, porque eu sou uma pessoa que acha que essa única vida é pouco para o tanto que eu gostaria de fazer e para o tanto que eu gostaria de aprender. Então, depois disso, além de fazer várias coisas de terapia, eu fui para a Austrália antes de fazer jornalismo, aprendi muito sobre terapias alternativas, né? Que eu chamo de medicina doce, trabalho com isso também, e sempre fui encantada por fazer coisas que tirassem as pessoas de um espaço de dor. Porque na maioria das vezes, Latinha, somos nós mesmos que permitimos que isso nos aconteça. Então, depois dessa coisa do terapêutico, eu já fazia coach naquela época, que é algo que é mais recente, né? Eu fui fazer jornalismo, porque também adoro escrever, adoro comunicação. As pessoas dizem que eu sou psicóloga de alma, né? Tem gente que fala, Carla, você parece um band-aid, um paliativo. Então, fiz jornalismo, depois disso eu sou analista comportamental. Neste momento, estou terminando minha formação em psicanálise e em E neuropsicologia nunca deixou de também. estudar, né? Não, eu falo que educação, gente, é algo permanente, porque não é acabado. O ensinamento, né? Aquilo que está aí é sempre renovável, Latinha, porque senão o mundo não andaria, né? Até a ciência que diz, a ciência comprovou quando? 5 anos atrás, ela revisa e hoje já não é a mesma coisa. Então, tudo que é vivo está sempre em mudança. Aliás, Transformação e renovação, a né? única coisa permanente nessa vida chama-se mudança. Acho que falei um pouquinho de mim. E para terminar, amo gente. Cada pessoa para mim é um universo, sabe? E ao entrar em contato com outro, eu acabo sabendo muito sobre mim, sabe? Então isso me acrescenta. Daí ter paixão por pessoas. Olha, eu fiquei muito feliz porque eu percebo o seguinte, antes da gente entrar diretamente na questão da roda, que aí é a minha curiosidade maior. Aliás, todo Guanambi precisa conhecer esse Certeza. trabalho lindo, que nós vamos debater bastante, dois blocos. Você também faz direção artística. Eu não conheci o primeiro evento que você falou, tatuagem. Certo? Mas eu tive a oportunidade de ver, junto com a professora Adriana, que eu tenho um grande respeito, queria mandar um grande abraço. Sim, é uma pessoa incrível, né? Incrível, né? Gosto muito dela também. Eu vi vocês fazerem aquele trabalho de direção artística, daquele show, aquele foi um espetáculo. Eu falo porque eu morei em Salvador, morei em Vitória da Nossa, eu fico Conquista. arrepiada quando eu lembro. E vocês fizeram um espetáculo que pegou 100 anos de Guanambi, desde o nascedouro do beija-flor e foi até os dias atuais. Sim.
isso tudo através da arte e da cultura. Então, fala um pouco dessa direção artística que você fez esse trabalho. Então, gente, durante o tempo que eu dei aula aqui em Guarambi, eu dei aula de balé durante 12 anos, todo final de ano a gente tinha espetáculo, durante 4 dias, onde dava para fazer, porque não tínhamos um espaço ainda. Era casa paroquial, clube de campo, Câmara de Vereadores. E uma coisa muito legal, que é um detalhezinho, mas que acho que é importante. Olha, as pessoas obedeciam o horário de chegada no espetáculo. Porque se tem uma coisa que a gente precisa fazer nessa vida, gente, é educar as pessoas. Sabe? Porque a gente reclama muito. Ah, em Guanambi ninguém olha, não importa com o horário. Porque a gente permite também. Então, era assim. Deu horário, 10 minutos de tolerância, porta fechada, podia chegar o rei que não entrava. Então, isso também era muito legal. Então, eu fiz esses espetáculos durante 12 anos. Depois, quando eu conversava com as mulheres, eu sentia que elas estavam muito entristecidas, sabe? Falei, eu quero fazer um espetáculo, porque eu quero que elas sintam um friozinho na barriga. E nada melhor para fazer sentir um friozinho na barriga do que pisar no palco. Do que ser um personagem, do que trazer brilho, beleza, figurino, sabe? A parte cênica. Fizemos tatuagem no Centro de Cultura durante 4 dias. Não deu para todo mundo assistir, mas a intenção era levar para a praça. Não consegui levar para a praça. Quando chegou os 100 anos, eu falei, eu quero fazer um espetáculo. E eu quero que 80% dessas pessoas do espetáculo sejam da comunidade. Então, menos de 20% eram artistas, de fato, pessoas que me auxiliaram muito, mas a grande maioria era da comunidade. Tínhamos desde Início Amaral, com 90 anos, a crianças de 2 anos. E o que era mais bonito, foi um ano de trabalho. Um ano. Um ano imagina de trabalho. Juntar... Não, pelo aquele nível de produção, não tenho dúvida disso, não. 160 pessoas num espetáculo. Aí as pessoas falam, você é louca. Sou, gente, eu sou louca por desafios, eu sou louca por exercícios de convivência, e era exercício de convivência, você sabe como é o ser humano, né? E interessante, lá tinha uma outra reflexão, por que será que a gente chama ser humano? A gente não presta atenção, né? Não existe ser cachorro, ser gato, existe ser humano. Sabe por quê, você que está nos assistindo? Porque a coisa mais importante em nós é ser e não fazer. Nessa época que a gente dá tanta importância para o fazer, né? A gente está carente de ser. Então, fizemos a tatuagem. Praça lotada. Não tinha lugar para ficar uma única pessoa. Sem álcool, sem comida, sem nada. Só com cultura e arte. Só com cultura e arte. E as pessoas silenciadas, assim... Porque quando você vê o vídeo, você vê. As únicas expressões eram de choro, de riso, de emoção e de integração com aquele momento. Depois, o reitor da universidade me chamou, vamos repetir? Falei, não tenho condição. É daquelas coisas que você vive uma única vez. Né? Então, assim, foi o meu grande amor, né? Minha grande paixão, o Menê Mozine, que levou esse nome, que inclusive foi escolhido pela Adriana, porque Mnemosyne, para quem não sabe, é a deusa da memória. Da memória. Como estávamos contando uma história, fizemos o quê? Mnemosyne, e ela tem 9 filhas. A dança, a poesia, né? Nada mais coerente. Aliás, foi de uma variedade que... Ali deu para demonstrar como é que Guanabí e a região têm uma grande capacidade. Nossa, de cultura. Muito, né? muito. A essência da cultura. É. E cultura, eu sempre digo isso, é o jeitão de um povo. Cultura é a nossa expressão. Então, não se contente com pouco, não. Eu vejo agora, sabe, nada contra, tá, gente, quem faz. Pelo amor de Deus. Porque agora a gente não pode nem falar que gosta do azul, porque nas mídias, porque alguém chega e fala, mas você tem o quê contra o vermelho? Nada contra nada. Mas até a dancinha, né, das mídias se resumiu a movimentos minimalistas. E a gente é muito mais do que isso. Somos muito mais. Com certeza. Eu queria também falar um pouco, vamos começar agora falando um pouco da Roda de Mulheres, né? Porque eu fico percebendo, nós vamos ter um bloco para a gente conversar só sobre a Roda de Mulheres e a natureza, porque eu sou encantado com a Caatinga, o sertão.
Eu rodei muito essa Bahia, conheci Chapada Diamantina, todas as áreas de turismo e de natureza em Salvador. E agora eu fico vendo, eu estava olhando, depois nós vamos botar as fotos, que eu terminei divulgando aí já na matéria que eu fiz do blog do Latinha, mas eu fico encantado com a relação de vocês com a natureza. Mas eu queria que você falasse inicialmente, você foi mentora dessa ideia de criar Roda de Mulheres. Aí eu queria que você falasse um pouco, porque eu vejo vocês alegres, sempre reunidos, não tem necessidade de ter rede social, vocês sempre estão ali de forma muito tranquila, relacionando com a natureza, com a lua, com o Lajedo, com os nossos morros, as nossas serras. Fala um pouco da Roda de Mulheres, porque é muito curiosidade para a Guanambi, né? Gente, é interessante porque muita gente que nos vê, né, porque a gente posta fotos depois de nossos encontros, e às vezes as pessoas pensam assim, nossa, elas são tão fúteis, elas só tiram fotos, sabe? Só que nós não podemos, sabe, compartilhar com vocês a dor que nós trabalhamos, o amor que nós trabalhamos. Isso é de fórum íntimo e do grupo. Então, às vezes, quando vocês vêm lá, só a gente... E isso incomoda, sabe, Latinha? Às vezes, as pessoas nos veem sorridentes, porque a mulher, ela traz uma carga da sacrificada. Não é todo mundo que gosta de uma mulher feliz. Não é todo mundo que gosta de uma mulher exuberante, plena, sabe? Porque isso, a gente acabou de falar de cultura, vem da nossa cultura. E nós, falando de Roda de Mulheres, né? Por que que veio essa necessidade? Quando eu era professora de balé, eu trabalhava corpo. Ainda que eu sempre tenha essa ideia que não se separa corpo e mente. Não se separa, eles são interligados. Mas quando eu retornei a Guanambi, as minhas ex-alunas disseram, vamos dançar, elas me chamam de tia Carla, né? Vamos dançar, tia Carla. Eu adoro, porque ser professora é o máximo, né? Eu falei, não, agora nós vamos dançar a vida. E assim iniciou-se a Roda de Mulheres, que é um espaço de dança, de meditação, de reflexão, de empoderamento, embora essa palavra tenha sido dita de tantas formas, né? Mas o poder aqui, gente, não é poder sobre o outro, é poder sobre si mesmo, porque se você domina a si mesmo, você domina qualquer situação e com amor e com afeto. E muita gente acha que a gente está lá para falar mal dos homens. De jeito nenhum. Nossa, a luta não é essa. Na luta não é essa. Qualquer luta que seja para bater o outro não é digna, não é justa, não é boa. Lutas boas são aquelas que integram, que equilibram. Por isso a gente não fala de matriarcado. Vivemos no patriarcado, mas a gente fala de uma matriz multifocal. Porque quando os pesquisadores foram ver de onde é que vinha, porque o sagrado feminino ele tem a ver com nossa ancestralidade, com essa ligação com a Deus e com a natureza. Então, quando eles foram pesquisar, eles descobriram que não era um matriarcado, porque não eram as mulheres que tinham poder. Não, as mulheres estavam no centro. Lembra que eu te falei quando nós conversamos que a distância do centro para qualquer pessoa que esteja na roda é a mesma? Então, não tem poder de ninguém sobre ninguém, gente. Então, nas civilizações e culturas matrifocais, a mulher ela tinha um poder, muito poder, mas era um poder de agregar, e era um poder de estar junto com o homem. E é isso que a gente faz. Então, você que não sabe o que a gente faz na roda, é isso. Ninguém está lá para jogar ninguém contra os homens. Até porque os homens, quando eles são integrados, viu, Latinha? Não quando eles estão no masculino ferido. Tudo isso dessa sociedade agora é do masculino ferido, que quer ter só poder sobre a mulher. O masculino integrado, ele é lindo, porque, além de ter força, ele nos protege. Olha que coisa. Com certeza. Eu fico observando o seguinte, eu sempre acompanho o trabalho de vocês. Eu estou ali na rede, sempre acompanhando. Você sabe que eu me atualizo sempre. E fico observando como é que vocês reúnem ali a alegria, a simpatia, a solidariedade, a simplicidade, a forma de vestir, uma coisa bem dinâmica, alegre. Eu fico muito feliz, certo? Porque eu queria já entrar nessa discussão com você o seguinte, o que eu percebo hoje, nós temos uma sociedade, além do machismo,
Nós estamos vivendo em plena pandemia, que o ser humano está sentindo muito forte, no mundo inteiro, inclusive na nossa região e em Guanambi, a questão de você ter uma pandemia que está afetando as famílias. Nós estamos com quase 600 mil pessoas que morreram. E aí foram muitas mulheres. E eu fico percebendo o seguinte, nesse momento que a gente está dentro de casa, às vezes recolhido, ou às vezes convivendo com a natureza, eu fico vendo como aumenta a violência contra a mulher. E fico vendo também, eu falo assim, porque eu participei da política, fui vereador, lá hoje tem vereadoras atuando, eu sempre tive, eu falei, olha, Monte Alto deu um exemplo no Brasil. De 11 vereadores, foram 6 mulheres, inclusive a presidência da Câmara, que é histórico. Isso é histórico no Brasil. Aí eu fui ver a dinâmica das mulheres atuando em Monte Alto, eu não estou aqui falando de ideologia nem partido. É a dinâmica de você ver o que é a mulher. A mulher tem 3 jornadas de trabalho, administra muito bem, melhor do que o homem, porque ela passa a ter mais gestão sobre os recursos e ver a importância de o que é a prioridade, se é a educação, se é a saúde da família. E eu fico vendo também, hoje, quando eu vou para as universidades fazer palestra, nas escolas, a maioria da presença é das mulheres. Você chega nas empresas, são as mulheres, em todos os ramos, ocupando os espaços. E eu fico vendo vocês reunidas. Quer dizer, como é que você vê hoje essa situação das mulheres nesse momento muito difícil? Realmente é um momento muito difícil, porque as pessoas falam assim, a pandemia piorou. Não é que tenha piorado, ela aflorou, né? Porque quando a gente podia sair, os homens saíam mais, os homens têm o que a gente chama aqui, lá em Minas a gente chama de pelada, mas aqui é o baba, né? Os homens têm o baba e tudo, e as mulheres ficavam mais em casa. Então, com essa coisa de ficar mais junto, convivência, né, latinha? A gente só conhece uma pessoa quando come um saco de sal com ela, né? Eu falo isso. É isso mesmo. Então, a convivência, ela trouxe esses aspectos do relacionar, e muita gente não se deu conta. Como muitas pessoas estavam muito pressionadas por isso, a primeira coisa, quando você acua qualquer animal, o que, que ele faz? Ele ataca, né? Então, e se a mulher é a parte mais fraca desse jogo, porque eu digo um jogo porque não tem consciência, porque quando tem consciência, numa parceria ali de homem e mulher, ela tinha, o certo era os dois sentarem e falar, meu amor, tá difícil, né? Não tá fácil, não. Como eu posso te ajudar e como você pode me ajudar? E o que, que a gente vai fazer para passar por esse momento? Mas as pessoas estão tão machucadas, as pessoas estão sem confiança no outro, que elas não entregam a verdade, então elas se separam, mesmo estando no mesmo local. No mesmo espaço. No mesmo espaço. E o que, que começa? Um jogo de acusação. Né? Porque eu preciso machucar alguém porque eu estou muito machucada. Então, daí a gente dizer da importância do autoconhecimento, porque você precisa saber quem você é para você se curar, senão você vai passar pela vida machucando as pessoas. Daí tanto o feminicídio, né, tanta violência. As mulheres, você falou da natureza, nos desconectamos tanto dessa natureza lá de trás que a gente não fareja. Sabe? A gente fala muito da loba. Da loba, da matilha, da loba. Esquecemos a loba, esquecemos a deusa. E nos tornamos presas fáceis. Daí uma mulher chegar a ser assassinada. Porque ela não reconhece os sinais. Ela está tão distante dela que ela não sabe, eu brinco com isso, ela não sabe distinguir pardal de beija-flor. E quando ela vê, ela já está numa situação muito difícil. E dependendo de como é o homem, latinha, elimina tanto a força da mulher, tanto, que ela não tem condição nenhuma de sair daquela situação. Isso tudo é muito triste. Então, o que a gente faz aqui também é um chamado. Mulher, se aproxime de quem você é. Para de ficar só preocupada com beleza externa, com comprar. Isso tudo é coisa do sistema, criatura, para te enfraquecer, entendeu? Até porque não é beleza que prende ninguém, sabe? É essência, né? É essência. Porque se fosse beleza, sempre tem mulheres mais jovens, mais bonitas, entende? E tem mulheres que se sacrificam num ponto, latinho. Tem mulheres que chegam a tirar uma costela do próprio corpo para fazer cintura. E outra coisa, o homem que estiver te buscando, se ele te busca apenas pelo seu físico, que tipo de homem é esse?
Né? Eita, que eu falo, né? Gostei de ver. Olha, nós vamos fazer um intervalo, depois nós vamos voltar, porque já tem muita gente aí comentando, já o chat já está aí, nós vamos iniciar com o chat. Nós vamos fazer um intervalo e vamos continuar com esse bate-papo, dia de sexta-feira, bem tranquilo, sob a roda de mulheres, que nós queremos ter mais curiosidade sobre o trabalho de vocês, porque vocês também fazem a parte de solidariedade, que não é divulgado, o objetivo é outro, é de atender, ser solidário com as pessoas que estão com dificuldade, né? Mas nós vamos continuar e também vamos falar um pouco de roda de mulheres e natureza, porque eu acho que o momento está exigindo muito. Combinação perfeita. Feminino, natureza, incrível. Perfeito, né? Vamos para o intervalo e continuamos aí com o bate-papo com vocês. Somos a agência Steel. Atuamos com mais de 3 anos no mercado de trabalho guanambiense, com consultoria de marketing, web design, design gráfico, identidade visual, gestão de mídias sociais, fotografia, ensaios, produções musicais, shows e eventos. Associamos ousadia e estilo para a criação e execução dos nossos projetos. Vamos evoluir juntos? Vamos evoluir juntos. Nos siga nas redes sociais. Instagram @steelagencia. Contato 77 991 67 5778. Eu estou aqui agora na TV Conexão com o programa multicultural, entretenimento, arte, assuntos para toda a comunidade, quadro para as crianças, para a família e para comandar o quadro de comédia, ela, Keila Catifloc. Fiquem ligados! A rede de lojas Iga Beleza está há 8 anos no mercado de trabalho, com linhas completas para cuidados com corpo, rosto, cabelo. Em 10 de dezembro de 2014, foi inaugurada a 5ª loja da Iga Beleza, localizada aqui em Guanambi. Trabalhamos no ramo de cosméticos com mais de 20 mil itens, desde produtos para cabelo, para unhas, móveis para salão, secadores, pranchas, modeladores para cacheadas, lisas, progressiva, maquiagem, produtos para cuidados masculinos, para barba, cabelo, além de perfumes importados. Telefone 77-3451-6634. RM Remotores, a sua retífica de motores em Guanambi e região, com ampla instalação e profissionais qualificados para garantir a qualidade do serviço. Trabalhamos com lavagem, usinagem e jateamento de motores. Menor preço e rapidez na entrega você só encontra aqui. RM Remotores, qualidade e confiança mais próximo de você. Bom dia, Guanambi. Estamos retornando ao programa Bom Dia com Latinha, num bate-papo aqui muito tranquilo, delicioso, certo? Com muito açúcar no dia de sexta-feira com Carla Viviane. Aí eu vou começar aqui colocando o chat. É a nossa amiga Cristiane Alves. Bom dia, Latinha. Bom dia, Cristiane. É um prazer. Seu Celso Gomes está lá de São Paulo aqui dizendo, ó, é muito bom sexta-feira,
ter um programa suave. Parabéns e muito... É muito bom conhecer um pouco mais das pessoas. Com certeza, seu Celso. Um grande abraço. Está lá de São Paulo, antenado com a gente aí. Também, Deja, né? Dando bom dia. Essa aí é um exuberante, viu? Tem um sorrisão, aprendeu a tirar leite de pedra. Ela está destacando aqui a importância do episódio do Memozine, né? Uhum. Ivone também está aqui também. Ravane, né? Ravane, bom dia Latinha e todo mundo. Maria Ivone. Ivone está sempre antenado com a gente aí, viu? Grande Ivone. Lando Donato, bom dia Latinha. Sempre é uma alegria receber a amiga Carla em nossa emissora. Obrigada, Lando. Ivone também está dizendo aqui, Maria Ivone, abraça a Carla, a primeira professora de balé de Gabi. Parabéns pela Roda de Mulheres, belo trabalho. Sim. Vamos querer conhecer mais a Roda de Mulheres, né, Ivone? Aí, Ravane Reis, linda Ravane Reis aí, turismóloga. Falando que eu sou uma pessoa que me disponibiliza em prol das mulheres, que isso é louvável. Sou mulher, né? Se eu não for amiga das minhas companheiras, né? Uma coisa que o machismo fez, viu? É inserir a concorrência entre as mulheres. Com certeza, mulher tem que estar sempre unida e na busca da melhoria de vida, né? É. Carla, vamos continuar a nossa conversa aqui. Nalva está aí já? Tá. Bom dia, Latinha. Bom dia, Carlinha. Que agora a gente vai ter que falar. Rosa Neves, Rosa lá de Monte Alto. Parabéns, bela entrevista. Obrigada, Rosa. Olha, viva a sororidade. Sororidade, gente, é esse movimento, viu? De irmandade. Eu quero que você fale disso aí agora. Eu quero que você fale mais da Roda de Mulheres. A gente quer conhecer. Quanta riqueza de informação. Amo o trabalho desses dois. Você sabe que a professora Ravane, a gente sempre está estudando a parte de turismo aqui da região. Cláudia Araújo, a sabedoria nas palavras dessa mulher. Grande profissional e uma pessoa incrível. Vamos falar um pouco agora da Roda de Mulheres? Vamos falar da Roda de Mulheres. Eu quero que você fale um pouco do movimento em si. Qual o trabalho que vocês fazem? Sim, sempre se encontram, eu falei da alegria, daquele trabalho de vocês, solidariedade das mulheres. Vamos falar um pouco desse. Olha, a Roda, ela é aberta, é gratuita, tá? Qualquer pessoa pode participar, desde que essa pessoa esteja buscando conhecimento, porque, como dizia o Sócrates, só é útil o conhecimento que nos faz melhores. Então, assim, Carla, eu preciso me entender, eu quero procurar ajuda mútua, eu quero me reconhecer nas outras que estão lá. Então, a roda está aberta para essa pessoa. Inclusive, gente, vocês que assistem o programa e são aqui dessa região, começa uma roda de mulheres na cidade de vocês. É um apoio tão interessante, sabe? É aquilo que eu falei. E quando a gente se melhora, Latinha, a gente melhora o nosso entorno. Melhora seu filho, melhora seu marido, melhora sua relação com seus pais. Eu sou consteladora familiar sistêmica. Não sei se você já ouviu falar isso. É uma terapia que hoje ela é feita até no judiciário. Para antes do conflito ir para o juiz já ser extirpado e negociado ali. É o que hoje está na justiça do trabalho e nessas áreas de conflito, está procurando você, primeiramente, quebrar a contradição para depois você chegar a uma solução. Tipo, às vezes não precisa nem chegar nisso, se você tem entendimento. Então, na roda, é isso que a gente faz. Então, a gente tem reuniões, né, de tempos em tempos, não é compromisso, porque já somos cheios de compromisso. Então, sempre que tem essa necessidade, estamos juntos, trazemos um tema, sabe? Ah, o tema hoje vai ser medo, o tema hoje vai ser sofrimento. E aí a gente faz isso, e sempre chamamos de vivência, porque não é só informação, Latinha. Porque se fosse só informação por informação, a internet está lotada de excelentes informações. Tecnologia, a gente tem a melhor. E por que as pessoas estão sofrendo? Se temos tanta informação, se temos tanta tecnologia, por que estamos sofrendo? Porque estamos apartados de nós mesmos, alienados de nós mesmos e alienados da natureza. Esquecemos que somos parte. Então, a roda
sempre que tem alguma coisa, é na natureza. Nós vamos conversar sobre isso. É? Eu falo porque eu percebo que vocês reúnem nos lajedos da vida. No nascer do sol, no dia de lua cheia. São coisas que eu também adoro e depois nós vamos conversar sobre isso. E por que a gente fala sobre a lua? Então, assim, é sempre assim. Gente, mulheres não são lineares, mulheres são cíclicas. Na roda a gente aprende a aceitar tudo que é da mulher. Vou falar uma coisa, não espero que pareça grosseiro, tá? É a menstruação na mulher. Quantas mulheres hoje em dia reclamam, rejeitam, falam que não gostam? Eu, desde criança, eu chamo a minha menstruação de lua. Porque eu nem sabia desses movimentos ainda. Eu falo, minha lua chegou, minha lua foi embora. Porque é cíclico, gente. Nós temos fases. A mulher ela tem fases como a lua. Então, tem a hora de recolher, tem a hora de expandir. Tem a hora. E a natureza também. A natureza tem primavera, verão. Será que as pessoas não conseguem perceber o ensinamento que está nisso? Então, é isso que a gente faz na roda. É conectar, é falar. Gente, tem sinal e tem aprendizado a todo momento. Então, a gente senta em roda, a gente dança, a gente ri, a gente não tem medo de ser ridícula. Porque, por conta da moda, se eu não estiver vestido aquilo que está sendo ditado, se eu não estiver com o batom tal, gente, é tão pouco para uma mulher. É tão pouco com a mulher que nasce com um coração lindo, que nasce com intuição maravilhosa, com a sensibilidade maravilhosa, gastar o seu tempo só preocupado com o seu exterior. Exterior é lindo, deusas se enfeitam, deusas... Tem vaidade, mas não é só isso. É muito mais do que isso. Com certeza. Olha, nós vamos começar aqui, que eu acho que vai dar aí, pelo menos, até para entrar no outro bloco, dessa relação de vocês com a natureza. Eu digo o seguinte, esse momento que nós estamos vivendo é um momento muito difícil, certo? De você ter que sair do seu mundo e recolher dentro de casa e por situação do Covid. É claro que está reduzindo, mas a gente sabe que a gente não sabe o que pode acontecer. Já se fala até numa reviravolta. Eu percebi que cresceu em Guanambi o contato das pessoas com a natureza. Eu falo porque você vem acompanhando meu trabalho, eu circulo hoje da Chapada Diamantina, Rio de Contas, até lá do outro lado do Rio São Francisco, em Carinhanha, Malhada, por ali. E eu fico vendo as belezas que nós temos. Algumas pessoas dizem assim, vocês lá do sertão só tinha seca, era essa imagem nossa aqui. E aí eu fico percebendo o trabalho que vocês fazem da vinculação com a natureza. Eu falo que hoje estou recolhendo também muitos dados sobre os nossos ancestrais. Né? Eu estou pesquisando agora os sítios arqueológicos e eu fico descobrindo aquelas pinturas que vocês estão vendo aí, ó, no fundo. Olha. São pinturas rupestres. São pinturas rupestres, quer dizer, gente. Há milhares de anos atrás, o homem pegava a tinta e fazia a sua transmissão de linguagem. Sim, e quando você vai traduzir aquilo ali, que a gente vai terminando aprendendo, aí eu fico vendo vocês ali, quando vocês estão nos lajedos, que eu subo essas trilhas, todas que vocês estão lá, no geral, eu já conheço. E eu estou assim encantado com essa região, cara. Então eu queria que você falasse um pouco dessa relação de vocês, porque eu enxergo hoje que muita gente está despertando para ir conhecer o que é belo na nossa região. Através da bike, das trilhas, dos passeios, das rodas de mulheres. E voltar de novo para a zona rural. Então eu queria que você falasse um pouco disso. É por isso que a gente diz que tudo que acontece, Latinha, acontece para o melhor. Mas, Carla, a pandemia é o melhor? Sabe por quê? Do jeito que a gente estava indo... Onde nós chegaríamos, sabe? Então, para quem tem olhos de ver, né? Essa pandemia serviu muito de aprendizado exatamente para isso. O que faz sentido para você? O que tem valor para você? A simplicidade e esse resgate da natureza. A natureza nos cura, nos salva. Então, a gente estava vendo pessoas, você que está nos assistindo, quanto tempo você não toma um banho de cachoeira? Quanto tempo você não olha para o céu? Uma lua cheia maravilhosa que a gente tem aqui no sertão, quanto tempo você não se dá conta dela? Né? Então, isso tudo nos desestabiliza. E a gente fica, sabe o quê? Filhos dos remédios, porque distanciados da maior, a mãe de todos os remédios, que é a natureza. Então, quando a gente vai para essa natureza, eu faço viagens com elas também, viagens ativacionais, que a gente chama, né, terapêuticas,
para isso, para ver o nascer do sol, para caminhar. Lá tinha gente que faz caminhadas em silêncio, 40 e tantas mulheres em silêncio. Às vezes passa um carro na estrada e deve falar assim, meu Deus, isso é um fenômeno, porque esse tanto de mulher junto, sem dar uma palavra, sabe? Então, são espaços que a gente experimenta. E tudo isso, a gente abraça a árvore. Você que nunca abraçou uma árvore, abrace. Você não sabe o poder que tem em abraçar uma árvore. A árvore tem uma sabedoria. Sabia que elas são chamadas de povo em pé? É o povo em pé. E porque é uma coisa que vem da nossa ancestralidade, e nós adoramos novidades, né? A gente toma como besteira, como sem valor. E você agora que está resgatando isso, você sabe o valor que tem. Muito, muito, muito. E a roda, gente, nós viemos, depois da Inquisição, você sabe? Que essas mulheres que eram as médicas do passado, que traziam um remedinho da natureza, que ajudavam a outra a parir, que utilizavam o que tinham, elas foram queimadas na fogueira. Exatamente. Chamadas de bruxa. De bruxa. Na santa... Meu Deus, como é que chama uma coisa daquela de santa? Santa Inquisição. Então, há um século atrás, começamos a resgatar isso. Coisas que nossas avós, nossas bisavós não puderam fazer, gente, porque elas foram silenciadas. Mulher não podia se manifestar, mulher não podia fazer nada. Hoje a gente ainda vive isso. Porque discriminada. É discriminada. O homem é a imagem e semelhança de Deus. E a mulher é a imagem e semelhança de quem? Não é? Então, a gente está resgatando a deusa. A gente está resgatando o nosso poder. A gente está resgatando a ligação com a terra. Tudo isso nos fortalece. Eu falo porque eu estava dizendo aqui nos bastidores para a Carla que o que me deixa hoje tranquilo é que sexta-feira eu vou ver a lua, a natureza, amanheço no sábado, 5 horas da manhã, para cuidar das árvores e da fauna e da flora lá onde eu estou, porque eu sempre estou cuidando agora, inclusive na prática, que não adianta a gente fazer só discurso, né? Sim, sim. E aí eu amanheço com o sol em frente da Serra de Monte Alto, que é a coisa mais linda. E agora, recentemente, eu não sei se você viu um vídeo, eu acho que eu mandei para você, do pôr do sol... lá no, na fazenda que eu estava. Ainda muito... houve muito desmatamento. Uhum. Nós estamos agora, eu estou trabalhando para recuperar. Hoje mesmo já peguei 12 mudas, 6 de IP, que... Nossa, eu planto IP, faz questão de ver ela daqui. Lindo. 30, daqui a 2, 3 anos, uhum, de forma diferente, né? E eu fico assim encantado com o que nós temos de beleza, cara. Eu fico encantado. E quando eu vejo vocês ali, eu vejo que essa questão da natureza, eu acho que nós temos de resgatar, né? O mineiro João Guimarães Rosa, porque quem nunca leu Grande Sertão Vereda, leia. Leia. Lindo. Inclusive, quando foi gravado a minissérie, foi gravado ali perto de Porteirinha, aqui em Minas. Em Minas. E eles iam muito para o mercado municipal lá em Montes Claros comprar coisas, rapadura, requeijão, sabe? Riobaldo, né, de Adorim, história de amor linda, gente, muito linda. Então, o grande Guimarães Rosa dizia, as belezas sem dono, sabe, Latinha? Num mundo que a gente quer ser dono para demonstrar poder, a natureza é uma beleza sem dono. Essa árvore que você está plantando, né, esse céu que você vê, esse nascer do sol, não tem dono. Numa civilização que quer tanto possuir, né? É bom a gente refletir sobre isso. Você não é dono de nada, criatura. Com certeza. O Covid está dando... A pandemia no mundo inteiro está dando lição. Tá dando. Quem se preocupou muito com poder, com dinheiro, a coisa está dando para trás. E a pandemia, ela traz isso porque o Covid, ele mata qualquer um. Você pode estar em qualquer situação de poder. Sempre que a natureza mostra isso num tsunami, num terremoto, você pode ser um presidente, você pode ser uma pessoa sem nenhuma expressão, a natureza te trata da mesma forma. Olha, tá vendo como ela é justa, sábia e boa? Nós vamos fazer mais um intervalo e vamos voltar para continuar essa conversa, porque eu acho muito importante. E depois também eu quero saber um pouco de Paulinho Pedra Azul, porque ela está me falando aqui que morou na cidade próxima de Pedra Azul. Meus avós eram dessa região, então sempre passava minhas férias lá, né? Então, é uma cidade que tinha muita pedra preciosa, né? Por isso que chama Pedra Azul.
É isso. E Paulinho Pedra Azul realmente retrata um pouco tudo isso que nós estamos falando, né? A essência. O Vale do Jequitinhonha. Olha, eu não conheço ainda Minas, eu só conheci agora o norte de Minas. Eu fui até Montes Claros, mas nós vamos fazer essa trilha aí, viu, Carla? Olha, nós vamos continuar o bate-papo e nós vamos ter aqui já vários comentários. Vamos voltar fazendo os comentários aqui, que é muito importante essa interligação com os internautas, viu? Um grande abraço, contamos com a audiência de vocês aí. Continue com Carla Viviane com a palavra, viu? Aqui na Azul Piscinas você encontra a maior variedade de produtos para limpeza, higienização e manutenção da sua piscina, além dos mais diversos artefatos decorativos para personalizar a piscina e o ambiente do seu gosto, desde os ralos até mesmo as espreguiçadeiras. Azul Piscinas é piscinas, serviços e acessórios. Venha fazer seu orçamento sem compromisso. Você está vendo esse suco de uva aqui da Campanella? Ah. É um suco integral. É considerado o melhor suco do Brasil. Eu estou sabendo que nesse açúcar não vai lá. Ah, tem um puro sabor da uva. E os queijos? Ah. Olha, eu sou de família mineira, posso garantir para você. Esses queijos são os melhores que existem. Olha aqui, tá vendo? Ah. Esse aqui é o queijo do rei. Campanella. Queijo do rei. Dedé, eu gosto desse aqui, ó. Iogurte de morango. Isso aqui é melhor do que... Vai entender tudo aqui. Essa manteiga é especial. Você pega um grande pãozinho assim, quentinho. Põe essa manteiga, você derrete, é bom demais. Ele é só da Campanella. Mas é de bom, não seja guloso. Calma, Dedé. Olha a textura da manteiga, Dedé. Olha, você vê. É pura manteiga. Não come pura, rapaz. Falei que é pura manteiga. É gostosa demais essa manteiga, Dedé. Pois é, rapaz. Os produtos da Campanella realmente. Estamos sendo aí um dos melhores do Brasil. Você que ficou curioso e quer saber mais sobre os produtos da Campanella, é muito fácil. É só acessar o site campanellaalimentos.com. Saúde! Faltou o melzinho, né? Alô, meus amigos e minhas amigas, eu sou Albino Santos, do programa Tô no Lance, da TV Conexão Guanambi. Fala, meu amigo Cobrinha. De segunda a sexta, de meio-dia às 13 horas, sempre com você para falar de esporte, porque esporte é vida, esporte é cultura, esporte é lazer. Tô no Lance, somos todos campeões. Bom dia, Culatinha está de volta no último bloco e aqui a conversa está muito tranquila. Eu quero aproveitar e botar o chat aqui. Carla nos representa, é Edilene Rocha, representa brilhantemente. Ela é nossa força e inspiração. Que linda. Ela também completando, a roda de mulheres é uma roda de transformação. Saio de Minas Gerais uma vez por ano para experimentar essa vivência, com certeza. Essa aí mesmo é uma pessoa que trabalhou com cultura com mais de 30 anos, é uma pessoa maravilhosa, que tem uma história de vida importantíssima, é uma grande amiga. Maurício Lelis está aqui também, bom dia, boa entrevista. Maurício está destacando, estamos assistindo, Carla, pessoa linda. Abraço, Márcia e Maurício. Bruno está aqui lembrando da obra de Shakespeare. 1600, já reconhecia a submissão das mulheres da época, em suas obras contemporâneas, sobre retratar que, na verdade, as mulheres são à frente do seu tempo. Maurício está dando também parabéns, Carlas, abraço.
Certo? São, tá sendo os bons comentários aqui da nossa que bom, entrevista, a gente fica, né, feliz, né? Porque é sempre é papel da mulher agregar. Você já percebeu, Latinha, que, por exemplo, se a mãe de um clã morre, desagrega a família? Se o pai morre, não é a mesma coisa, mas é a mãe que une a família no Natal, no Dia das Mães, é a mãe que é conciliadora. Então, esse é o papel da mulher. Então, gente, quando a gente fala de luta de direitos, a gente está lutando por direitos iguais. Não estamos lutando para ser masculinas e nem para ocupar espaço dos homens. Tem espaço para todo mundo. E se formos juntos, homens e mulheres, provavelmente seremos muito mais felizes. Teremos um mundo mais justo, teremos, mais fraterno. É, porque, né, tudo parte dessa combinação, né? São dois, e claro que tem as orientações sexuais, as questões de gênero, não vou tratar disso agora, mas, assim, é sempre duas energias que se juntam para formar aquilo. Sabe a história do vestidinho azul? Você conhece a história? Não, não. Dá tempo de eu contar rapidinho? Pode falar. Hoje a palavra é com tá. você, cara. O vestidinho azul, assim, uma menina muito pobrezinha, ela ia para a escola muito sujinha, então a mãe não tinha condição de cuidar dela. A professora, vendo um dia, deu um vestidinho azul para ela. Então, quando ela chegou em casa com o vestidinho azul, a mãe falou, nossa, agora eu vou te dar um banho, já que você ganhou esse vestido, e vou pentear seus cabelos e tudo. Quando o pai viu aquilo, o pai falou, nossa, eu vou dar um jeito de pintar o quartinho dela. Aí, gente, vamos melhorar a casa, porque a gente tem uma filha tão linda. Aí o vizinho viu aquela casa melhorada e quis melhorar a dele também. O restante das pessoas da rua viram aquilo e quiseram se melhorar. O bairro viu, a cidade viu, e isso cresceu. Entende? É sempre a partir de um ato. Por isso, na roda, às vezes as pessoas falam assim, mas vocês não fazem papel social? Cadê a caridade? Primeiro, gente, que caridade não se mostra, tá? Não precisa, senão vira vaidade. Segundo, que tudo parte do nosso pensamento. E se é no pensamento que a gente transforma, né? Porque antes de qualquer atitude, você tem que pensar, né, Latinha? Então, é o pensamento, é mudar o pensamento para melhor, é ter mais consciência. A gente fala muito em meditação. O que é a grande meditação? É você pensar antes de fazer alguma coisa e se perguntar, por que eu estou fazendo isso? É por mim, sabe? Ou é para agradar o outro? Todas essas coisas. É sempre um estado de presença nas 24 horas do seu dia. Hoje, por que o mundo está como está? Cheio de fake news, cheio de coisa. As pessoas não leem mais, as pessoas não observam, elas apenas copiam opiniões, porque é fácil, já vem mastigado. Ah, eu assisti no jornal. É Ctrl-C, né? Né? É, entendeu? Então, Ctrl-C, Ctrl-V, gente, você vai ser usado, criatura, porque você só está repetindo, você está macaqueando. Então, por que as pessoas não querem ser do outro jeito? Porque dá trabalho. Agora, eu vou falar uma coisa para vocês. Tudo que é vivo dá trabalho. Lá no seu sítio, você sabe disso. Não tem como você pegar a natureza e colocar de um jeito, não. Semana que vem você capinou hoje, semana que vem está mudado. Tudo que está vivo, tudo dá trabalho. E vale a pena. Agora, se você quiser viver engessado e morto, rígido como um cadáver, porque não muda, porque não quer fazer diferente, porque está na zona do conforto, aí cada um, você faz suas escolhas e elas fazem você. E outra coisa, tem preço, né? A vida é um grande supermercado, mas vai passar pelo caixa. Então, bora acordar. Com certeza. Carla, vamos falar aqui um pouco de cultura. É, primeiro, eu queria que você me falasse sobre Paulinho Pedra Azul. Você conhece a música de Paulinho Pedra Azul? Já teve a oportunidade assim de... Ah, já, porque em Minas a gente tem uma ligação muito forte, muito forte, né? com isso, né? Que eu fico observando como a mídia nunca deu espaço às pessoas que têm valores do ponto de vista da transmissão, né? Sim. Eu falo porque ele canta realmente muito o que a gente está falando aqui hoje, né? Mas deixa eu te falar... Se a gente, desculpa, gente, mas tem pessoas que dizem que a gente vive uma cultura do lixo, né, agora. Né? É só rimar amor com dor. Né? Então, como é que vai apreciar uma coisa que precisa ter inteligência? Né? É, eu lembro da musiquinha Bem Te Vi, né? Andar por um jardim em flor, chamando os bichos de amor, né? Só, da sua boca pingava mel. Né?
Bem te quis e ainda quero muito mais, além da imensidão da paz. Então, é tão lindo, né? É poesia, mas tem que ter um pouquinho de entendimento, de interpretação. Inclusive, essa música ele fez para a mulher dele que morreu. Né? Que ele fala, onde estás? Andei por este céu azul. Andei estradas do além, onde estará meu bem? Tão lindo, aí, Carla, né? Já está aí ligada. Carla, eu estou falando pelo seguinte, você, naquele espetáculo que eu falei sobre os 100 anos Mnemosyne. De Guanambi, Mnemosyne, vocês conseguiram retratar a história de Guanambi através da música. E eu fico perto da música, da dança, de tudo, né? Eu fico observando, tá, inclusive as imagens, ó, gente. Olha, antes eu queria passar essas imagens. No Lajedo, aí. No dia 8. Olha que roda bonito. Onde é que foi esse local aí? Na Leocádia, porque eu sou fã da Leocádia. Ah, na Leocádia. Na Leocádia. A Leocádia, você sabe que eu tô sempre lá, né? Eu também tô. Não, qualquer olha, hora a casa do Dedé. Casa do Dedé. É, muito legal. Aí no Abraço da Cidade, eu estava presente esse dia. Sim. Sim. E aquela unidade ali, muito linda, muito linda essa foto. Legal. Muito bonita. Olha o espetáculo olha aí. Olha que lindo. Gente, juntos somos mais do que somadas. Aí tá a força. Olha, eu tô colocando essas fotos porque eu queria falar para a Carla, fechar esse bloco, já fechando a entrevista. Primeiramente falando dessa... Carla, nós temos um grande potencial de cultura em Guanambi. Eu fico observando, por exemplo, o artesanato. Eu estou encantado com o artesanato em todas as áreas, do bordado, a questão do... Sempre estou aqui divulgando o trabalho das artesãs, dos artesãos de Guanambi. É, eu fico observando Rose e os artistas que estão se revelando na pintura. Pedro, que hoje virou... É um artesão também, que faz esse trabalho hoje com a parte de música, né, que é a construção do instrumento. Que é famoso hoje internacional, que o Guanambi às vezes não conhece. Ele é um luthier, a turma do teatro. Fico observando a música, os cantores, a cultura popular dos bairros. A dança. Uhum. Quer dizer, nós temos uma diversidade. Como é que você está vendo hoje? Como a gente poderia aproveitar mais esse potencial de Guanambi, né, em termos da cultura? Ah, então, eu acho que a arte nos salva, né? Essa coisa da cultura... Por mais que as pessoas... eu não dou valor para isso. Essa semana passada eu estava vendo a Orquestra Sinfônica de Montes Claros. Eu vou te mandar, viu? Lindo, lindo. Cantando Montes Clariô, do Tino Gomes. Então, aqui... eu não posso nem falar, porque, gente, tanta gente aqui que faz coisa boa e que a única coisa que falta é que a gente precisa consumir, sabe? Eu vou fazer só uma observação aqui. Por exemplo... No São João, na praça, né, que acontece tanta coisa. As quadrilhas, gente, são incríveis. Não tem um palco para quadrilha. É feito no chão. Poucas pessoas conseguem ver. Então, assim, para um artista que vem de fora, um palco maravilhoso. Agora, para quem é daqui, nada. Não tem. Então, assim, tem que começar essa valorização a partir de nós mesmos, sabe? De você se valorar, de você se valorizar e falar, poxa, isso é muito rico. E assim, olha, Montes Claros tem um grupo que chama Banzé Brasil, viaja a Europa toda, levando dança, coisas que a gente tem aqui, como, igual, melhor, não sei. As lavadeiras de Araçuaí, gente, viajam um país inteiro cantando música que elas cantam durante a lavada da roupa. Mas isso não tem valor, porque a gente tem uma cultura de valorizar o que está distante da gente. Os olimpianos. Só serve se estiver bem distante de mim, porque se estiver perto de mim não tem valor. Poxa, vamos parar com isso. Vamos valorizar o local onde a gente está, as pessoas com que a gente convive, porque é isso que faz a total importância, né? Então, cultura é isso. O que que você está trazendo para te acrescentar? Por que que... Eu fico ligado, por exemplo, você faz um trabalho legal, tanta gente aqui faz um trabalho legal, eu não compartilho nas redes, porque você é de Guanambi, tá? Agora, se morre uma pessoa, se lança um negócio lá do outro lado do mundo, todo mundo vai lá e posta, porque é bacana, né? Diferente de mim. Que loucura é essa? Que fixação é essa? De valorizar o que é diferente de você e nem por isso melhor. Olha, nós já estamos encerrando o programa Bom Dia com Latinha, que lá já está ali dona Irene, a professora Irene, mas a professora Graça estão aí antenada para
aposta já para o programa, né? Vocês ficam ligados, viu? Eu vou aqui concluir, primeiro falando, a Dilene Rocha está aqui. Esse movimento é muito importante, a informação e o conhecimento e o caminho para a cura interior. Uhum. Jandira Nascimento, muito interessante. Dásio Fiuza, lá de São Paulo, está sempre antenado. Bom dia, Latinha e a convidada. Cláudia Araújo, falar do curso A Mulher do Futuro, importante para nós mulheres. Eu só queria que Carla encerrasse falando um pouco da importância da TV Conexão. Completamos anos agora, é uma revolução na região. Sim. Você já conviveu com rádio, sabe que o rádio continua sendo um grande instrumento de divulgação no interior, mas nós estamos aqui revolucionando a região com esse instrumento. Eu queria que você fechasse falando. Não, eu quero... E agradecer a você. Eu queria agradecer exatamente lhe entregando um livro... Que conta a história dos meninos do SEG, que foi sonhos de uma geração, que a gente botou esses sonhos em muita prática. Obrigada. E aí tem muito a ver com cultura, viu? Sim, e precisamos de sonhos, né? Vou deixar os meus aqui também, gente, o presente antecipado, olha. Um é para o Latinha e o outro depois ele pode sortear. Ah. É um livro muito simples, mas profundo. É, a Clau pediu para eu falar da Mulher do Futuro. É um curso que eu faço para mulheres. Quem tiver interesse, me procura, tá? Para você entender isso tudo que eu falei um pouquinho aqui agora e se tornar uma pessoa melhor, sair desse sofrimento que foi você mesmo que se colocou, tá bom? Foi você que permitiu. Vamos parar de terceirizar culpas, tá? E parabenizar a TV, né? Um ano, gente, é um aninho, bodas de papel. Então, eu até gravei um vídeo no dia parabenizando, porque eu acho uma iniciativa, olha, tem que ser guerreiro, tem que ser forte para fazer essas coisas. E quem é pioneiro não vai pela trilha, né? Abre a trilha. Então, o trabalho é sempre maior, porque quem vem depois nunca faz ideia de como é isso. Então, parabéns, assim, fico muito feliz. E aquilo que você falou, o rádio é importantíssimo, mas a gente vive na era imagética, né? Imagem é muito importante. Então, que as pessoas daqui saibam valorizar, tá? Porque é um bem, é precioso. Eu agradeço muito a atenção de vocês, agradeço muito, Latinha, pela oportunidade. Adoro falar do que eu faço, adoro ser mulher e gostaria que você também começasse a se amar. Um beijo. Um grande abraço a vocês. Contamos segunda-feira com a audiência. Vamos estar aqui falando entrevista com o Zé Coqueiro, do Casa, sobre o Grito Excluído. E também vamos ter a presença da professora Elisa. Um grande abraço, dar os parabéns para Carla Viviane e desejar realmente que a Roda de Mulheres continue com esse sucesso que é. Vocês olham o programa aí meu, no fundo aí do texto, é um pouco a natureza aí. As trilhas da Estrada Real. É isso que a gente quer, né, Carla? Bom dia, que eu sei que as meninas já estão antenadas ali. Um grande abraço, fica na audiência, viu? Que nós vamos ter muito mais educação aí já na pauta, viu? Na Bahia Solo, você encontra todas as soluções com a máquina ideal para a sua cultura. Grãos, pecuária, cana, citros, café, agricultura familiar, mais benefícios para você. Sabemos que em tempos difíceis é que os desafios são superados. A força do campo é passada de geração a geração. Plante a esperança de um futuro melhor para colher bons resultados. Aproveite este momento de incertezas para investir no seu futuro. Juntos, superamos esses desafios e continuaremos cada vez mais forte, porque uma coisa é certa, tudo isso vai passar e o agro vai continuar evoluindo. Contatos 77-3451-2310. E você já conhece a Farmácia Santa Rita? Sabe que é a preferida da comunidade guanabiense e de toda a região? Por ser uma farmácia que tem toda a responsabilidade e cuidado no momento de aviar sua receita, todo mundo sabe que existe há décadas com o propósito de servir bem. E sempre inovando, também todo mundo sabe. Agora, nesse momento de pandemia, a Santa Rita continua cuidando bem de você e coloca à sua disposição um site com todos os produtos e medicamentos, onde você pode adquirir tudo através do seu celular ou computador. Acesse o link is.gd/Santa Rita Farma e tenha os seus medicamentos a um clique de distância. Para ter em suas mãos qualquer produto e medicamentos da Farmácia Santa Rita, no conforto do seu lar, é só acessar o link is.gd Santa Rita Farma. Santa Rita, Rua Coronel Zequinha, no centro de Guanabi. Fone 3451-3151.
Peixaria Paloma. Aqui você encontra uma variedade de peixes, como tambaqui, curimba, surubim, traíra, tilápia, piranha, entre outras. E aceitamos todos os cartões no crédito e no débito. Aberto todos os dias das 7 às 18 horas. Peixaria Paloma. Peixes e frutos do mar. Levando sempre o melhor do peixe para a sua mesa. Há 30 anos no mercado de moda infantil, a Sapequinha One Store oferece as melhores marcas para vestir a turma toda. Sempre inovando e buscando oferecer conforto, qualidade e muito estilo para a criançada brincar e arrasar por aí. Para nós é um prazer vestir gerações e acompanhar cada fase da infância dos nossos clientes, desde o primeiro dia de vida. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro de todas as novidades. Óticas Liberty, a sua mais nova ótica que chegou para te proporcionar liberdade ao seu estilo. Aqui você encontra o melhor da inovação em diversidade de marcas, modelos e cores para seu conforto e segurança, oferecendo melhor atendimento e assistência onde podemos contar com profissionais com mais de 18 anos de experiência, além das variadas formas de pagamento. Óticas Liberty, liberdade de um novo estilo.